consegue resolver o problema. O Flamengo domina completamente o setor, é aí que se ganha jogo. Guardiola fala isso, Mourinho fala isso, né? Uma coisa que vem na minha cabeça. Quando ganhou o jogo no meio de campo, a chance de fazer. Olha mais essa gol, troca de passe, olha essa troca de passe. Olha o Flamengo chegando, olha o Flamengo chegando. E que golaço, que golaço, que golaço, que golaço! Que golaço!